Fala, fala pessoal, como é que vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Não se esqueçam já de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho e deixar o like. Cara, eu vou ser bem sincero com vocês, cara. O Alface tá brilhando, velho. Expôs o Fredinho na cara de todo mundo. E, meu, o cara não ganha muita prova, não ganha muita coisa, mas o cara movimenta o jogo demais, cara. Deixa a líder ali. É literalmente o abatedor de líder, cara. Se liga nessa. Mas foi o acordo não, foi a conversa que eu tive com ele lá atrás. E é isso, é questão de prioridade. Aí eu peguei e cheguei pra você hoje, Amandinha. Peguei e falei, Amanda, antes desse rebuliço que aconteceu no paredão de ontem, tinha gente aqui, você era uma das pessoas que eu votaria antes de votar neles três, por questão de afeto. Hoje, como aconteceu toda essa movimentação, isso mudou. Agora e hoje eu conta, não traio agora o grupo conta, agora por importante. Isso de qualquer forma. Vai, Lucas, deixa eu te fazer de boa. Ah, então sempre você vai cair na prisão de fazer de boa. Sendo que, vai. Tipo, toda... Mas olha como? Olha aqui. Caraca, velho, o cara expôs... Mano... Pressionou tanto que o Fred espirrou, velho. Ovo mole vai se dar mal, cara. Vai se dar mal esse ovo mole, cara. Se ele cai num paredão... meus queridos. Vou fazer tanta força pra esse cara sair, velho. Fazer tanto mutirão, velho. Vai ser pior pra deixar Key Alves. Por falar nisso, já votou na Sara? Corre pra votar na Sara, gente. Voltamos já com mais vídeo.